número 28, moto Racing Team. Cuidado, a zona da acho que tá lá em cima. Equipa número 16, 10 horas. Cuidado, a zona da frente. A puta de malucos, amiguinhos. A puta de maluco, mano. Vai ele, a puta. Yeah.
caralho, Zé! Minha puta lá, Natal! Hora de ponta, amigos!